Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Gramiosa. Eu trago pra vocês um vídeo demonstrando o game Pokémon Rumble Blast, jogo exclusivo para a Nintendo 3DS. Bom, Pokémon Rumble Blast é um jogo que eu acredito que só tenha aparecido no meu canal antigo, não apareceu nesse, e é uma maneira diferente de se jogar Pokémon. Na verdade, o enredo do Rumble Blast conta que os Pokémons de brinquedo, eles ganham vida em outros mundos, e através disso eles podem batalhar, evoluir, criar cidades e serem amigos, né? Ou seja, serem seres vivos, como Pokémon de brinquedo. E na verdade, eu tô bem avançado aqui no game, tá? Eu já passei por diversas cidades, cada cidade tem uma região em volta e cada região tem vários, entre aspas, ginásios. Vocês podem ver aqui que eu tenho uma coleção bem grande de Pokémons. Eu tenho aqui, por exemplo, Combusken, Litwick, Gastly, Cubone, Meedrill. Então assim, são muitos pokémons que você acaba pegando durante a aventura. E a história toda gira em torno de pokémons que roubaram a Glowing Fountain, ou seja, roubaram o brilho que serve para recuperar pokémons. E você vai atrás desses pokémons, né, para poder recuperar tudo. Ele é um jogo estilo beat'em up, ou seja, você aperta um, dois botões e vai quebrando vários inimigos na tela. Cada pokémon vai ter seu ataque, vai ter seu padrão. A gente respeita aí, né, a fraqueza e a resistência, mas eu acho que melhor do que falar, é bom eu mostrar pra vocês como é que o jogo funciona realmente. Vamos entrar aqui na tubulação, então? E vamos atravessar os portões. Na verdade, cada um desses ginásios aí precisa de uma condição pra você estar liberando os próximos. E vamos, então, mostrar como é que funciona o estágio, né? Então aqui nós temos um dos estágios, o nome é Tower. Tem todos esses pokémons aí entre que estão com interrogação, né? Pra descobrir ali dentro. Vamos lá então, a gente pula na cama elástica e começa a fase, cara. Pra quem não se lembra, eu já fiz Pokémon Rumble no meu canal. Eu mostrei Pokémon Rumble Wii U, do Nintendo Wii U. Ele segue o mesmo estilo de jogo. E basicamente você vai matando e vai caindo dinheiro dos pokémons. Existe a oportunidade de, se você matar um pokémon, tem a chance de ele vir pra você. Ou seja, você bate nele e ele vira um bonequinho, e a partir daí você pode controlá-lo. Durante as batalhas, durante as fases, na verdade, a gente pode morrer três vezes, tá? Com três pokémons diferentes. Mas se eu estiver próximo da morte, eu posso trocar um pokémon, e isso não conta como a morte de um dos meus pokémons, tá? Então não existe, digamos, um limite restrito pra substituição, pelo menos nesse modo aqui. A gente também, os verdadeiros ginásios, né? Que é onde a gente tem que usar pokémon de um tipo ou de outro, específico. Tem as arenas e tem os mini-chefes. No final de cada fase, nós temos um chefão. Tá, um chefe desses daí que vocês estão acostumados a ver. Peguei variados aqui, os variados. E é um jogo bastante divertido, cara. Porém, pra gameplay ele é complicado, porque ele é bem repetitivo, tá? Não se engane, é um jogo que você vai ficar o tempo todo fazendo isso, batendo, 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 pega outro pokémon, bate, pega outro pokémon, bate. É uma franquia que nasceu, se eu não me engano, no Nintendo Wii, com Pokémon Rumble. Era um jogo aí de Nintendo Wii Shop, né? Antes de ter o eShop, né, do Nintendo Wii U. Depois a gente teve o Pokémon Rumble Blast e finalmente o Pokémon Rumble Blue na Nintendo Wii U. A minha série de Pokémon Rumble Blue teve um feedback bem bacana, cara. Só que eu acabei não fazendo outros porque eu acho, como eu disse, o jogo ficou meio chato. O que mais eu comentava era realmente o tipo dos pokémons, né? E quais eram as espécies, fraquezas, resistências, né? Então ficava meio vazio o jogo. Mas é da hora, cara. Vamos até tocar de Pokémon aqui, ó, pra vocês verem. Pode dar corda pro Pokémon mais rápido. E aqui no caso, meu Ariados tem Nightshade e Pursuit. E cada Pokémon sente um nível de dano, tá? Então, por exemplo, a classificação desse aqui é 512, lá vai pedrada. Pois, basicamente, é pra eu tirar mais dano do que um Pokémon com classificação 400. E existem ataques físicos e ataques de longe. Por exemplo, o Pursuit é um ataque físico, no caso. E o Nightshade é um ataque à distância em área. E às vezes vale mais a pena você usar um ataque de frente, porque você consegue bater tão rápido nos pokémons que eles não têm tempo de reagir. Enquanto um ataque à distância às vezes torna tudo mais complicado. Ai meu Deus! Vambora! Olha o Charling! Xing-ling! Ming-ming-ming! Como super fofo, vamos te ajudar. Deixa eu trocar de pokémon aqui. Vou trocar pro Scraggy. Vai, Scraggy! Scraggy! Chip away! Chip away! Vamos pegar aqui mais um Solosis, né? Uma sopa, pegar uma sopa pra nós. E essa é a diversão. Você acaba voltando várias vezes nos mesmos estágios. Aqui é o sinal de
de chefe, ó. Vai dar uma olhada no boss antes que eu continue falando, ó. Só que tá ó, o boss aparecendo, hein? E o boss dessa vez é um Scrafty, a evolução do Scraggy. Olha que lindão. Ai, cara, que delícia. Scrafty. E você acaba voltando várias vezes, né, continuando o que eu tava falando, no mesmo cenário, pra pegar Pokémon de level mais alto, porque nem sempre você termina o cenário com todos os Pokémons ou com níveis satisfatórios. Por enquanto o jogo é bem tranquilo, mais pra frente lá eu já cheguei, quando tinha 1300, 1400, eu até acabei reiniciando o jogo pra ter mais graça, né, fazia muito tempo que eu não jogava. O jogo fica muito difícil mesmo, assim, coisa de que dois peidos do inimigo te derrota e o teu também faz isso, então tipo, você tem que desviar muito rápido dos ataques. Aqui eu já tô me ferrando, hein? Calma aí. Vou trocar pro Solazes com Rollout. E, velho, é um jogo longo, tá? Se engana quem disser aí, ah, o jogo é curtinho, não é do estilo do Pokémon normal, então é um jogo curto. É um jogo gigantesco, pra falar a verdade. Vou tentar o Spoink aqui no Psywave. Não sei se vai dar muito certo. Scraft, não sei se não é noturno e lutador. Ah, tá bom. Vou atacar ele aqui. Ataca ele aqui. E sei lá, velho, eu conto pelo menos desses cenários. Devem ter uns 60 ou 70 desses, pelo menos. Sem falar que você acaba perdendo muito tempo nos ginásios, coisas você perde, tem que começar de novo, né? Ah, ganhei dinheiro só, queria pegar o Scraft. Jogo ruim! Aí no final sempre dá essa musiquinha, sempre dá pra pegar o dinheirinho, né? E a gente pode pular ali no... Pula, pula. Porque essa é a função do Spoink, né? Pular. A gente tem um ranking dos pokémons capturados, então ali, ó, Ariados... Aqui o Drowsy, Spoinky, Drowsy, Solazy, Scraggy e mais um Solazy 530, né? O Most Powerful, mais poderoso. Fala aqui com a Topeira. Topeira, sai na frente. Estava escondido. Agora a gente pode ir pra cidade de novo, né? Porque a fonte no centro da cidade sempre vai funcionar como uma espécie de centro de Pokémon, tá? Então você sempre vai acabar voltando pra ela pra poder recuperar os Pokémons direitinho. Vamos mostrar mais uma fase pro vídeo não ficar muito curto. Vamos mostrar aqui o lago, Lake. São nomes bem simplesinhos, na verdade, né? Mas são estágios divertidos. Vamos lá, Spoinky! Spoinky! Vai, Spoinky! Vai, Spoinky! Ih, caraca! Vários low tets! Meu Deus! Ataque mortal! Raio de confusão! Meu Deus! Como é bom ser vida louca! Ai, meu Deus! Eu peguei um low ted! Vou trocar de Pokémon. Não gostei do Spoink, não. Como é que é? Isso mesmo. O Scraggy ainda é o melhor, né? Cara, não. Vamos pegar o Ariados. Gostei do Ariados. Com licença, Shelmet. Os Pokémons pra mim sempre foram um mistério, né, cara? Eu acho que é inseto e a evolução deles é inseto e aço. Yasu, Hassabi! Geralmente não tem áreas escondidas. A gente vê um mapa bem direitinho ali, né, cara? Então não tem muito easter egg ou... segredos ou coletáveis pra pegar. O que nós temos mesmo é os pokémons. Olha, cara, eu não tenho noção de quantos pokémons estão presentes nesse jogo, mas eu diria facilmente mais de 200. Não, pelo que tá dizendo aqui na capinha do jogo, na verdade, né? Tem 600 pokémons? 600 pokémons? Meu Deus! Então, tipo, tem pokémons aí de basicamente todas as gerações. Só que esse jogo veio antes do XY, né? Então acaba que o jogo não tem os pokémons que apareceram naquela geração. Isso é meio óbvio, né? Mas os anteriores tem quase todos. Tem batalhas contra lendários também, mas são coisas mais raras, tá? Você encontra em estágios específicos. Ah, vários Mudkips, tá ligado? Vai embora, Mudkip! Não, a casa é minha. E bom é que no radar ali da tela de baixo, dá pra ver direitinho, né, cara? Todos os pokémons, os pontos vermelhos são os inimigos e todos os locais que a gente pode seguir. Vamos lá, Ariados. Puxa, saca a rola, mexe o Ariado de bolha. Aranha subiu pela parede, veio Barboacha e encheu meu saco. Pokémon roubado, é água e solo. Odeio esses pokémons porque o Scratch é o bicho mais roubado do mundo depois que vai sair. Caraca! Ai meu Deus, que é isso? Mud Bomb? Toma! Smart Stomps, né, cara? Ai! Mascarinho ruim! Eba, peguei um Sales Kit também. Ali eu vou pegar, ali eu vou pegar. Fazia grande essa aqui, hein? Tem mais uma sessão, depois é o boss. Cheguemos. Vamos trocar aqui pro Marsh Stomp. Ah, é Mud Shot. Pode crer. Ataque mortal. É bom. Mud Shot é bem decente. Motomoto decente. Bom que dá pra parar com a duração dos ataques dos inimigos, tá ligado?
muito melhor para a congelação do que ficar esperando. Mentiroso. Salafrário. Mentiroso. Que Pokémon é esse no canto? Ah, mais um Martstomp. Só parece o mesmo Pokémon. Peguem, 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 peguem. Temos que pegar Pokémon. Atravessar o mundo para entender. Ai meu Deus, um monte de lombres perto de você. Ataque de bolhas, Pin, Needle, eles atacam. Pokémons. Ah, vocês não vão pegar um de vocês, pelo menos? Não vou pegar nenhum Shelmet. Vamos lá, vamos para o boss. Olha o chefe aí, produção. Se liga aí. E agora, Mr. M, olha esse bicho, é o Stunfisk. Stunfisk. Oi, Stunfisk. Oiê. Com licença. Podia estar matando. Roubando. Me prostituindo. Mas eu tô aqui derrotando o boss. Sai, Barbote. Oh, ataque elétrico, tá ligado? Ataque elétrico. Essa área, frente. Que chato quando ele faz isso aí, porque ele vai girar. Aí ele vai te dar um baita de impacto se você for atingido, né? Diga-se de passagem. Uou, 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 uou. Tá morto, cara. Agora já tá com um dobro de defesa. Que lixo. Agora meu dono é ridículo nele. Pokémon! Pokémon! Ai. Ainda bem que eu sou tipo solo também, senão eu tava ferrado. Ó, oh, Bankai. Agora ele começa a apelar. Cara, Barboacha. Barboacha. É um cara bem legal. Pena que não pode ver mulher. Morreu. Chupa. Stunfisk. Clear. Vou pegar o dinheiro aqui. O dinheiro. Me dá o dinheiro. Tô muito lento. Tô quase morrendo. Mas eu vou fugir. Falou. Assim, ganhamos aí a nossa XP. Usei Low Ted, Shelmet, Mudkip, vários Low Ted, vários Mudkips, Marshtomp 546. É isso aí. Muito bom. Vamos entrar nessa cidade aqui para que possamos recuperar HP. Mas bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de um vídeo aqui do game Pokémon Rumble Blast. Jogo exclusivo para Nintendo 3DS. Se curtiram o vídeo, deixem um gostei. Se gostaram, mais de seus favoritos. Se são novos no canal e curtem Let's Play, se inscrevam. No mais, é isso aí. Muito obrigado por terem assistido até o final. E até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau, pessoal. Falou. Até a próxima. Fui!